Nós estamos aqui no Parque Cerrado, onde nós duas conseguimos conquistar o nosso sonho de ter o nosso apartamento. Para mim, está sendo um sonho realizado mesmo. Simplesmente porque eu tenho família já e eu queria conquistar esse empreendimento. Eu procurei a tenda para ver se eu conseguia e eles fizeram um parcelamento para mim maravilhoso. Então, para mim, compensou bastante e hoje eu me sinto realizado de estar conquistando esse sonho de uma casa própria e junto com a minha família. Então, para mim, está sendo uma realização muito grande estar conquistando esse empreendimento. Essa chave aqui é o meu futuro. Estou aqui com minha amiga Júlia. A gente é amiga já tem uns 2 anos. A gente resolveu escolher a tenda. Devido ao acesso facilitado, nós duas conseguimos conquistar o nosso sonho de ter o nosso apartamento e conseguimos, através da tenda, realizar esse sonho. Então é muito gratificante para nós, né, conseguir as chaves do nosso primeiro imóvel. Então é momento de muita gratidão a Deus e felicidade. Esse é meu primeiro imóvel. Eu tentei comprar antes em outras construtoras, só que infelizmente não deu certo. Só que agora com a tenda, ele tem uma visão mais ampla, mais fácil financiamento. Então acabei conquistando com a tenda meu primeiro imóvel. Meu primeiro imóvel. Eu morava com meus pais, ainda moro, e aí de repente surgiu a tenda, foi ótimo, o atendimento foi ótimo, e a gente resolveu comprar esse apartamento. Foi super fácil, porque a gente encontrou um corretor bom, pessoas que atenderam a gente super bem no stand. Eu espero que seja ótimo. Eu espero construir uma família aqui nesse apartamento, construir uma família, ver meus filhos brincar aqui nesse pátio.